você ligado na Globo, uma terça-feira com promessa de um grande jogo de futebol. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Vale a pena conferir. Vai ser um jogão. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Se manda para o campo de ataque. Mais uma bola esticada. Para dentro da área a bola. Tentou o lançamento, foi forte demais. Está meio descalibrado o pé nesses lançamentos. Bola esticada. Lucas. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. O juiz apita aí o final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 0-0. E é gozado que nenhum dos dois times, Casagrande, está fechado a beça. E nem criando oportunidade. Olha, eu vou falar para você uma coisa. Tá faltando qualidade técnica nas duas equipes, né? Então tá um jogo aberto, né? Que dá para criar, dá para tocar a bola, dá para entrar na área, mas ninguém tá entrando. Dá para fazer jogada de fundo e velocidade, mas ninguém tá fazendo, né? Então é um jogo aberto, mas alguém tem que aparecer para jogar. Bola em jogo, começa o segundo tempo. Até dá para chutar no gol. Dá até para bater no gol. Chegou perigosamente. Charles. Vai para a jogada, de fundo. Chega bem de ladrão ali. Olha para a área. Tenta partir para o campo de ataque. Aí o árbitro apita. Fim de jogo.